Snake Eyes. Você salvou a minha vida. Por quê? Eu olhei nos seus olhos e vi honra. Eu tenho uma dívida de gratidão com você. Durante 600 anos, o nosso clã trouxe paz para o Japão, junto com os nossos aliados, os Joes. Junte-se a nós. Eu preciso de guerreiros como você para deter a Cobra. O que é a Cobra? A Cobra é a maior organização terrorista do planeta. Vão iniciar uma guerra. Desculpa, essa guerra não é minha. Então diz por que tá aqui. O meu pai foi morto quando eu era criança. Eu não tenho casa. Eu adotei o nome Snake Eyes porque tive azar a vida toda. Eu não posso te dar um nome, nem um passado, mas posso te oferecer um propósito. Ainda acho isso um engano. Você acha que eu deixaria o clã em perigo? A Cobra vai aniquilar você. Eu sei que você ficou impressionada comigo. Mas você nem imaginou, né?